mais que vencedor. Eu sou em ti, Senhor. Ei, deixa eu te dizer uma coisa. Foi dito aqui que foi um momento de vergonha. E foi feito um sacrifício para que eu e você tivesse vida e vida com abundância. Mas muitas das vezes nós não aceitamos esse sacrifício e queremos viver a nosso bel prazer. Queridos, você está na presença de um Rei Altíssimo que tem te dado vida, que tem te dado a oportunidade de estar aqui comendo, bebendo, com uma roupa linda, para louvar ao nome dEle. Enquanto muitos neste mundo não têm esta oportunidade. Mas o que nós estamos fazendo com isso que é nos dado? Querido, eu quero te dizer que não é só pela palavra, é pela nossa experiência, que esses momentos aqui não tem dinheiro que possa pagar. Porque esse momento pode transformar a tua família, esse momento pode transformar a tua vida. Enquanto você louva, o meu Deus trabalha. E eu digo que eu sou mais que vencedor. Sou mais que vencedor. A mais que vencedor. Eu sou teu, sou. Você pode repetir isso? Mais que vencedor. Mais que vencedor. Pelo sangue derramado. Mais que vencedor. Pelo momento de vergonha. Eu sou. Mais que vencedor. Sou mais, eu sou. Mais que vencedor. Declare isso. Mais que vencedor. Eu sou. Mais que vencedor. Mais que vencedor. Você pode abrir a sua boca e falar isso? Mais que vencedor. Mais que vencedor. Declara isso, querido. Sou mais. Agora, em nome do Senhor, por esse servo de Deus Altíssimo, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Toda glória e toda honra, louvor e adoração a Ele, Cristo, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Glória a Deus.